Olá, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer uma live de perguntas e respostas. Vocês podem fazer perguntas para mim e eu vou tentar responder o que a gente pode fazer dentro da terapia corporal para as suas dores, tá? Para os seus problemas, enfermidades, sintomas, enfim, o que você tiver aí, você pode perguntar que eu vou tentar passar para você alguma coisa que você possa fazer da terapia corporal nas suas dores, nas suas enfermidades. A gente está focando bastante nas dores, na coluna, então você manda uma solicitação que eu vou aceitar a sua solicitação e responder. Então, eu tenho pensado nisso, né? Onde foi que a gente se desconectou um pouco do nosso corpo, que a gente acaba sentindo dor já num estado mais avançado, deixa essa dor ir até um limite muito grande, né? Deixa a dor passar de um limite muitas vezes. Então, existe uma certa desconexão nossa com o próprio corpo, né? Então, eu tenho visto muito essa busca aqui até nas redes sociais pela meditação. O que eu acho que isso tem a ver com a dor, né? É a reconexão com a gente mesmo. Através da meditação, você se senta, medita, não sei se vocês já meditaram, né? Mas eu já meditei muito e medito. Então, você se conecta com você mesmo, né? Então, você vai se conectar com suas dores físicas, emocionais, suas angústias, você vai se conectar com seus sentimentos, seus pensamentos. Aí a mente vai lá para frente, o que eu tenho que fazer amanhã, o que eu vou fazer hoje, o que eu deixei de fazer, aí volta para o momento. Aí a mente vai lá para aquela dor, aí começa a doer a lombar, doer a perna que você está sentado. Aí vai para aquela situação corporal, aí volta para você mesmo. Então, a meditação é esse eterno voltar, né, para si mesmo. E eu tenho sentido isso quando eu trato as pessoas com dor. A dor faz esse voltar para si mesmo, né? Se a pessoa não está muito desconecta, né, de si mesmo, muito para fora lá, achando que o remédio vai resolver, o médico vai resolver e tá tudo certo e aquela dor não significa nada, né? O que acontece? Fica muito para fora. Mas às vezes a gente está mais buscando, a gente até vai lá para fora, mas sente que não encontrou um caminho, não encontrou uma saída para essa dor, aí a gente volta para dentro para buscar uma conexão. Então a dor ela vem como um sinal, né? Como um contato do corpo conosco, né? Com o nosso ser, com o nosso self, com nossa essência, como você quiser chamar isso. Então essa dor ela vem para trazer você para dentro, para você mesmo. O que está acontecendo? O que eu estou fazendo que pode estar causando essa dor? É a forma como dormir, é o não dormir, é o estresse, é a insônia, é a ansiedade que não deixa eu dormir. Então chega de manhã eu estou com dor, ou eu estou dormindo com tensão, bruxismo, aí eu amanheço com dor na cervical, ou eu tô dormindo todo encolhido. Tem gente que dorme assim, né, com a mão assim, aí amanhece com os dedos doloridos, né? Então faz essa auto-observação, faz esse voltar para você mesmo, faz você habitar esse corpo, não é? A dor, a enfermidade também, né? Então, às vezes eu penso assim que a dor vem trazer um caminho a ser trilhado. Por quê? Por você mesmo, por mim mesma, por quem está com dor. Então vem essa indicação de um caminho, aí você vai buscar esse caminho. Então, às vezes, esse caminho vem com mudanças nos hábitos, como você dorme, como eu estava falando, o que você come.
você está comendo demais, está comendo muito rápido, não está mastigando, não tem horário para comer, qualquer hora você come, come o que não deve, está com sobrepeso, né? Está com falta de peso. Assim, vem trazer esse olhar, que é o mesmo olhar da meditação, é olhar para dentro, né? Olhar para o seu corpo, olhar para esse ser completo que somos nós. Então, também olhar se você precisa mudar algum hábito, incluir na sua vida uma atividade física, por exemplo. O sedentarismo, né, total traz muita dor. Então, olhar se você precisa fazer uma caminhada e tomar sol. A gente olha, por exemplo, os seres da natureza quando amanhece o dia, não é? Aí sai o sol, né? Eu sempre acordo antes do sol nascer, então eu vejo o amanhecer. Aí começa o passarinho cantar, né? Então, amanheceu, o passarinho vai para o sol, vai cantar, vai tomar sol, né? Começa os animais saírem das tocas, né? Ir para lá para tomar o sol, para tomar banho, né? Passarinho que toma banho no riacho, se lava. Então, esse prazer de viver aquele dia que nasceu, né? Ele vem de uma conexão mesmo interna, né? De uma conexão com a gente mesmo. Porque se a gente não tem, entrando na parte mais bioquímica do nosso corpo, se a gente não tem um pouco de serotonina no corpo, que é produzida no intestino, a gente não tem esse prazer de acordar, de ter uma vida, um dia para ser vivido, né? Um dia para estar ali, tá? Então, isso vem com a meditação, esse contato também. E a meditação também traz aquela possibilidade de mudança que a dor traz, tá? A dor traz de uma forma dolorida, né? Mas a meditação também traz essa possibilidade de mudança, né? Então, o que dor tem a ver? Se a live, a proposta é falar sobre dor, por que eu estou falando de meditação? Porque a dor traz a gente para esse encontro conosco mesmo, sabe? De perceber o que você precisa mudar, de perceber a sua limitação em mudar isso, né? De perceber que o corpo está dando sinal e que é possível ouvir esse corpo, tentar possibilidades, fazer coisas diferentes, mudar um hábito, fazer uma alimentação mais adequada, fazer sua própria comida, tá? Ontem a gente gravou o dia inteiro um vídeo sobre alimentação, né? Sobre várias receitas, eu lá cozinhando. Vocês que me acompanham aqui já viram eu fazendo aí várias receitas. Então, esse prazer de fazer a sua própria comida, né? De comer bem, de aprender a fazer uma comida saudável, fazer uma comida para outra pessoa que você ama, que você gosta, que você quer cuidar, né? Então, é esse olhar mesmo de estar mais conectado, essa conexão com a gente mesmo, que nos leva a caminhos mais amenos, a caminhos mais sutis de energia mesmo, energia de vida, nossa energia de vida, energia vital. Que é a energia vital? O Ki, né, que a gente trata os pontos do shiatsu, é pressionar ponto nos canais de meridiano, onde flui a energia do órgão. O que é a vida, né? Que quando a gente sair desse corpo, quando esse corpo não tiver mais vida, não tem mais Ki, né? Então não adianta dar mineral, vitamina para um corpo que não tem mais Ki, não tem mais energia. Então vamos cuidar da gente enquanto a gente tem essa energia de vida, que é a energia dos passarinhos que acorda de manhã e canta, simplesmente canta, não é? É a forma deles manifestarem a energia de vida, né? Uma árvore, né, frondosa, cheia de galhos e flores, também tem uma energia de vida, está ali manifestando a energia dela, né?
Então, como a gente vai passar nessa vida manifestando a nossa energia, não é? Qual que é a energia que você tem para manifestar na sua vida? Qual que é a energia que você tem para distribuir, para dar, como um passarinho dá o canto, para o nada, para o todo, para o universo, para quem está por perto, como o sol dá a luz, não é, do dia, para quem tiver sob ele, não é? Como a lua também dá o luar para quem tiver, como a árvore, né? Dá a sombra, dá a beleza das flores para quem tiver, tá? Então, qual energia que a gente vai dar na nossa vida? Qual a energia que a gente vai manifestar? Não é nem dar, manifestar. Qual a flor que a gente tem para desabrochar? Qual o canto que a gente tem para cantar? Não é? Qual que é a nossa verdadeira energia que a gente tem para pôr? É uma energia de dor? Será? É uma energia de sofrimento? De eu tenho dor, eu tenho dor, eu tô com dor, eu tô mal, eu tô ansioso, eu tô com depressão. É essa energia, a gente pode olhar e reverter, né? Através dela mesmo, da própria dor, do próprio sofrimento, buscar saídas e não ficar ali atolado naquela dor, atolado naquela ansiedade, atolado naquela depressão. Né? Usar essa vida enquanto a gente cresce a unha e o cabelo. Esse era o meu professor lá na Kagawa, no Japão, já morreu, um cientista de acupuntura, né? Enquanto cresce seu cabelo, você tem energia de vida, ele falava, tá? Enquanto cresce seu cabelo e sua unha, você tem energia de vida. Então aproveita essa energia, tá crescendo seu cabelo, você tá aqui me vendo, aproveite sua energia de vida para manifestar o que você tem para manifestar, o que é você, o que é a sua essência, o que você tem para contribuir aqui nessa vida, nesse mundo, nesse planeta, nesse momento, tá? Então, quem quiser conversar comigo sobre a sua dor, por exemplo, ou fazer alguma pergunta, pode mandar aqui um convite de solicitação para participar comigo aqui da live. Já até teve alguns aqui que passou, mas eu acho que eu não consigo achar. Já passou. Manda de novo, tá? Que aí eu convido você para você participar aqui comigo e você vai perguntar alguma coisa, se você tem dúvida. A gente usa métodos de terapias orientais na mão, no pé, para melhorar as dores, tá? Para melhorar um pouco desse sofrimento e a gente poder encontrar mesmo um caminho, né? Um caminho que a gente possa ter problemas, ter enfermidades, mas viver bem com essa enfermidade, né? Viver bem dentro do possível, achar saídas, mesmo que a gente tenha uma doença, mesmo que a gente tenha uma dor, mesmo que a gente tenha ansiedade, mesmo que a gente tenha aqui. Alguém tinha enviado aqui, mas não apareceu. Charles, bruxismo. Você quer participar, Charles? Bruxismo. Vamos ver se alguém manda aí. Vocês querem falar comigo aqui? Vai ser bom, tá? Então, às vezes a gente leva uma vida toda sofrendo, né, com uma dor. E aí o que a gente faz? Então, vou enviar então para você uma solicitação aqui, ó. Charles quer participar, mas eu tenho que enviar uma solicitação para você. Aceita. Sandra Paula, quem tem tratamento com câncer? Tudo Oi, bom? Tudo bem? tudo bem? Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Tá. Então, que bom. Então, Hum,
Fala. Deixa eu te falar. Eu acompanhei todo o teu curso, não sei se você viu, né? Vi? E fiquei esperando você falar sobre o bruxismo. Eu sofro de bruxismo, né? E eu queria saber como resolver esse problema, né? Porque, inclusive, até já perdi, um dente por causa disso, né? Então, eu não consigo resolver. Às vezes passa, às vezes não passa, né? Tá. Onde você tem dor? Depende. Qual lugar que dói mais? Assim, realmente não é dor, mas várias vezes eu me pego acordando à noite, por eu estar rangendo o dente, entendeu? Então, assim, ele não causa dor de imediato, né? É uma dor que você vai sentir mais para frente, né? Vamos dizer assim. Não sei se você já teve ou você tem algum conhecimento desse tipo de Tenho, bruxismo, né? tenho sim. Vamos, Pois é. vou te passar as dicas do bruxismo. Ah, Equipe, responde para essa pessoa que comprou o livro e ainda não recebeu, fazendo favor aí, só porque ela está aqui, depois ela some aqui do meu visor aqui, tá? Então, vocês respondem aí para mim, para ela ver o que aconteceu com a entrega dela. Tá, vamos lá para o bruxismo. O bruxismo é mais noturno, né, Charles? Mas também sim, tem bruxismo diurno, que a gente vai pressionar aqui, tá? A mandíbula e o maxilar, então os dentes sofrem bastante. Em geral, usam uma placa, né, de silicone à noite para não deixar o dente estragar de tanto que eles esfregam um no outro. Você usa essa sim, placa? sim. Já usei, agora não estou usando mais, não. Tá. É que eu te falei, já tinha passado, daí houve um desgaste, daí melhorou, e agora que a gente vai ficando mais velho é que vai aparecendo as consequências, né, Paulo? É. E quando a gente pressiona aqui, ó, você coloca a mão aqui na têmpora, aqui a palma da mão, e aperta a boca, tá vendo? Faz esse movimento junto comigo, ó. Coloca a mão aqui, você está segurando o celular, né? Isso, e aperta, aperta. Tá vendo que tensiona aqui o músculo temporal, que é da têmpora aqui do lado? Sim, Tá. sim, Então, a gente vai tratar não só aqui essa articulação, né? Que ela pega toda essa região, é a ATM, articulação temporomandibular. Eu perguntei se você tinha dor, porque o bruxismo pode dar muita dor na cervical, né? Dor, torcicolo, tensão no músculo, no trapézio, que começa aqui na cervical. Então, a gente usa no Finger Yoga, para tratar a mandíbula e o maxilar, essa lateral do dedo. Aqui é nosso rosto, tá vendo? Nesse mapa do Finger Yoga. Nos dois dedos do meio, dois dedos médios. Aqui é o rosto. Então, a gente pega essa lateral, que vai ser a lateral da articulação, que é mais ou menos esse lado aqui, ó, do rosto. Então, você vai pegar uma canetinha, que você tiver aí, ou um lápis, e você vai massagear essa lateral aqui, ó, tá? ok. Aham. Você vai pegar aqui, vai sentir que dói bastante toda essa área aqui, de um lado e do outro, dos dois lados. Vai e vem, vai e vem. Eu tô com um massageador, mas você pode usar uma caneta, um lápis, tá? Você faz esse. O próprio dedo dá, não? E o próprio dedo Realmente dói. também. Você pode fazer massagem com o próprio dedo. E também Já usar vi que dói. a caneta. Aí vem um pouquinho para frente aqui, que vai chegar aqui, um pouquinho mais perto da boca, dos dentes, tá? E lateral, até em cima. Porque essa lateral mais alta aqui, já na ponta da unha, ela se refere aqui ao temporal, tá? Então, você pega o dedo, ó, faz já dos dois lados, assim, quando você faz com a mão, pressiona em volta da unha aqui, ó. Vai ser que. Nossa, dói bastante. Tá. Esse é o mapa do Finger Yoga, que é pontos nas mãos para tratar o corpo.
Então, você vai massagear os dois, aí troca, faz o outro para descansar esse. Aqui, torce essa Aham. falange para um lado e para o outro. E Dói mais a mão esquerda. A mão esquerda dói mais. tá. Sempre uma mão dói mais que a outra, tá? Entendi. E aí, você pega e faz no local o movimento circular. É deslocamento que você vai fazer. Então, você vai fazer a fáscia descolar do músculo, tá? Não é fricção, não é igual quando lava o cabelo, é Sei, deslocamento. Então, você faz esse Aham. movimento, ó, mexe a musculatura toda aqui, dos dois lados. Uhum. Bem na frente da orelha é a parte que tem maior tensão. Aí você vem um pouco para cá, desce um pouco para a mandíbula e sobe nessa região até dentro do couro cabeludo, acima da orelha, aqui tudo, ó. Então, a gente vai subindo, ó. Vai descendo aqui, vem para baixo, para a mandíbula, aqui tem músculos, né? E vai para cima. Aqui, pega a têmpora aqui, ó, e faz círculo, igual você fez aqui, ó, mexendo a pele, descolando a face. Mexe bem sua pele aí. Isso, assim. Agora você Na pega junção da mandíbula, né, com o osso aqui malar, né? esse osso zigomático, pode fazer também. Que é a mandíbula é essa de baixo. E o maxilar é o de cima, onde tem os dentes, tá? Então, Tá. você faz nessa junção é que fica a maior tensão da articulação da mandíbula com o maxilar aqui. E faz aqui na têmpora, ó. Aqui na têmpora. Ó, tá vendo? A têmpora, ela pega um pouco da face e um pouco do couro cabeludo lá dentro, ó. Tá Entendi. vendo? E mexe, ó. Faz mexer o couro cabeludo, descolar ele do crânio, tá? Para ser bem Doeu forte. mais aqui, ó, Paula. Doeu mais na junção da mandíbula com o malar aqui. Tem uma Aham. junção aqui, né? É, é. Essa articulação, ela é que é a mais Na dolorida. altura da orelha aqui. É. Aí você pega a orelha, e vai massagear o lóbulo da orelha, porque o lóbulo da orelha tem pontos para ATM aqui. Então, você pega a mão direita, por exemplo, vai massagear a orelha esquerda, a mão contrária, no lóbulo, todo ele. Você vai achar pontinhos de dor. Ó, polegar em cima, esses dois dedos atrás. Ó. Aí você massageia o lóbulo, tá? Aqui vai soltar, você vai achar ponto bem pertinho, não é aqui para baixo, não, é aqui perto. Deixa eu mostrar aqui minha orelha, perto da cavidade da orelha, que chama cava, mais aqui em cima do lóbulo, ó, tá vendo? Bem aqui assim, ó. Aqui que você vai achar ponto de dor, aqui em cima, não embaixo, em cima aqui. Aí você troca, não dói aí? Achou dor? Não? Aí não estou ouvindo você. Aí vai do outro Agora lado. eu peguei aqui o ponto. Peguei. Pegou. Aí depois vai para o outro lado. Troca de mão. Faz o lóbulo da orelha. Tá? Normalmente, o bruxismo, ele vem de uma condição de estresse, né? De você apertar, de tensão, né? Com alguma coisa. Então, aqui a gente está tratando o sintoma, que é tratar a região, no local e no ponto relacionado. Mas a causa disso pode estar um pouco de ansiedade. Se tem um pouco de ansiedade, Olha, eu já tive bem mais, Paulo. Agora não tenho mais, não. Agora já eu parei de fumar, parei de beber, tenho sonos, bons sonos, graças a Deus. que bom. Né? É.
Antes eu era vendedor de carro, então bem complicado. É. Então, alguma coisa que aparece no sono, né? Quando a gente dorme e relaxa a mente, vem coisas, pensamentos e tal, que a gente, ou às vezes sonha também, então acaba tensionando um pouco, né? É verdade, verdade. Maria também está Eu, dizendo que tem bruxismo e dói bastante, né? Então, você pode usar também, ah, deixa eu ver, alguma coisa para ansiedade, né? Você faz atividade física, caminha, alguma atividade? sim, eu ando bastante. Faz caminhada? É, 2 a 3 horas, mais ou menos, cada caminhada que eu dou. Ah, isso é bom. Isso ajuda bastante. É. Porque aí gasta energia, né? Leva energia para o corpo. Não fica só no Sim, mental, né? Gasta sim. bastante energia, tá? Agradeço, Paula, muito obrigado. Você é muito boa no que você faz. Obrigada. Obrigada, mas vai me acompanhando aí, eu vou passando. Ah, tem uma massagem, Charles, que você coloca o polegar aqui dentro da boca, não vou fazer agora que eu estou sem luva aqui. E aí você massageia por dentro, esses dois dedos por fora, o polegar dentro, e você massageia toda a sua bochecha, passa por aqui pelo lábio, volta por dentro, sabe? Polegar lá dentro e dois dedos aqui Sim. fora. E aí você vai, ó, massageando todo isso aqui por dentro. Quando tá bem dolorido, é ótimo fazer, tá? E Tá inclusive legal. é ótimo para pele, para ficar mais saudável, tá? Tá bom. Eu agradeço. Tá, Muito obrigado, tá. viu? Que bom que você já mudou bastante hábito aí, né? Já parou de fumar, Ah, parou já. de beber, parou de vender carro, né? Tá vivendo melhor, não tá? É, a vida melhora, mas o bolso fica mais fraco um pouco. Tá, tá difícil agora, né, para todo mundo, tá? É, Força aí para você, fica bem e se cuida, tá bom? tá bom. Tudo de bom, viu, Paula? Tá, para você Valeu. também. Agora vamos ver aqui. Pode desligar. Tá. Vamos ver aqui. Cícera Maria, você pode falar algum ponto para dor de artrose? Cícera, você quer participar? Porque a artrose, onde que está a sua artrose? Dependendo de onde que ela é, a gente vai falar pontos. Eu já vou falar da artrose de uma maneira geral. A artrose, de uma maneira geral, é tomar muito líquido bom, saudável, água, chá, suco, não é chá de caixinha, não é suco de caixinha, isso não vale, tá? Vale, né? Outra coisa, frutas que contenham água, comer algas marinhas, que ajuda também a formação da cartilagem, alimentos com muitos minerais e vitaminas, né? Para reformular essa cartilagem toda da artrose, que é, às vezes, uma inflamação, se ela chega à artrite. Cícera, tornozelo e coluna dorsal e ombro direito, aqui na torácica. Então, você pode usar pontos da torácica para a coluna torácica. Vamos lá, usar aqui na mão, né? A torácica, ela é grande, bem grande, né? Tem 12 vértebras, é todo o nosso tronco. Ela vai daqui até aqui embaixo, no final das costelas. Então, ela vai pegar daqui da mão até essa linha aqui, ó. Esse é o trecho da torácica, né? Porque a coluna tá aqui no meio, ó. Todinha aqui no meio tá a coluna. Então, a gente vai massagear essa região para dor na torácica, dor que a artrose causa. Como você vai tratar a artrose? Quando está com muita dor, põe calor.
A artrose gosta de calor, tá? Pode ser compressa quente, pode ser bolsa de água quente, pode ser infravermelho longo que esquenta, pode ser compressa de gengibre no local, você rala o gengibre, coloca uma panela com água, põe a toalhinha lá, molha, torce, coloca compressa no local para dor. Não, nunca colocar frio. Então, se a artrose é no ombro, não deixa esse ombro ficar frio. Se a artrose é no tornozelo, sempre com uma meia quente, mantenha o pé quente. O frio piora a artrose. Então, a mão também, quem tem artrose nos dedos, vai lavar a louça na água fria, é muito prejudicial para a artrose o frio, tá? Tem que ser o calor, sempre calor. Reconstituir essa cartilagem é um longo trabalho, não é de um dia para o outro. Tem que fazer comer muito bem, muito saudável. Às vezes tem que fazer reposição de certos colágenos, por exemplo, o colágeno tipo 2 é um colágeno específico para cartilagem, que é mais ou menos 10% do nosso colágeno do corpo, ele vai para a cartilagem. Então, a gente tem que fazer essa reposição com uma boa indicação, né? Tem que cuidar do osso, da vitamina D, do sol, da vitamina K, para poder absorver o cálcio, né? Porque a artrose ela começa também a prejudicar o osso. Primeiro, ela prejudica a cartilagem, que está no meio, aqui, ó. Bem, primeiro, ela vai ressecar a cartilagem, tá? Para a cartilagem, o que você vai fazer? Líquido, aqui precisa hidratar. Quando tem artrose, essa cartilagem já desidratou, já está ressecada. Então, precisa líquido para ela, líquido saudável, tá? Não conta cerveja, não conta bebida alcoólica, não conta refrigerante, não conta esse suco horrível que vocês tomam aí de caixinha. Só coisa boa que você vai pôr daqui para dentro. Quem está aqui dentro? Quem mora esse corpo? Quem habita esse corpo? É você. Né? Somos nós, a gente tem que se respeitar, não colocar coisa ruim aqui. Você nem dá para o seu cachorro uma Coca-Cola e você bebe Coca-Cola, né? Quer dizer, não era nem para falar o nome. Mas então, refrigerante. Você não dá refrigerante para o seu cachorro, você bebe refrigerante, tá? Não estou dizendo você, tá? Mas estou dizendo no geral. A gente faz isso com a gente não faz isso com o cachorro que você tem, com o gato que você tem, e você faz isso com você. Tá? Então, não faça. Pensa antes de comprar uma coisa. O segredo é não comprar. Você não pode comer doce? Não compra, não tenha em casa. Está no zero. Lá em casa está no zero. Pode ir lá, está no zero. Ontem foram as meninas lá para gravar os vídeos. A gente gravou um monte de vídeo de alimentação. Vocês veem aqui que eu publico no canal. As duas lá não estavam no zero. Não tem uma sobremesa, não tem doce. Tem comida, mas não tem doce. Não tem sobremesa. Tá? Pergunta para elas. Minha menina que trabalha aqui comigo. Então, coisa boa para nutrir sua cartilagem. Coisa boa. Com nutriente, legumes, verduras, grãos integrais, tá? Frutas boas, que você vai nutrir sua cartilagem. E sol, para tomar sol, vitamina D, para nutrir o osso, tá? Porque o osso começa a criar ponta aqui, a artrose, que é o bico de papagaio, para compensar, tá? Então, o que acontece? Quando você nutre isso, vai recompondo, porque a gente tem regeneração celular, graças a Deus, a gente tem regeneração celular. Essa célula velha que está aqui, ela sai e vem outra nova, com outra nutrição. Cada 3 anos a gente renova nossos ossos. Então, se você tem osteoporose, artrose, que já é uma doença ali incrustada no seu osso, você pode mudar a célula do seu osso, inclusive, da pele, do cabelo, da unha. Você pode mudar com uma boa nutrição. Então, capricha na nutrição. Esse é o número 1. Depois, compressa quente para dor. Calor aqui, calor onde se tem no tornozelo,
nas costas e depois pontos para tratar. Então, vamos lá. Aqui é a torácica. Então, você vai tratar a torácica, você vai pegar essa região toda, é grande, e vai procurar. Se é mais a parte de cima da torácica, é aqui, tá? Que aqui é a cervical, torácica e lombar. Se é mais embaixo da torácica, a dor é mais aqui embaixo. Então, você vai procurar, apertando, ó, onde que dói, tá vendo? Aí vem pro dedo aqui, ó. Dói esse dedo, dói essa falange, se for a parte alta. Dói aqui embaixo, se for a parte baixa da torácica. Acha a dor, achou a dor, por exemplo, se for aqui, ó. Tá vendo a dor aqui, ó? Acha a dor e fica nela, ó. 1, 2, 3, 1. Não é com a unha, não é com o dedo dobrado assim, a polpa do dedo, a digital, aquela da impressão digital lá. Assim que você aperta o ponto, ó. 1, 2, 3, relaxa. 1, 2, 3, relaxa. Só que você vai fazer aqui. Então, você vem aqui na região, ó. 1, 2, 3, solta. 1, 2, 3, solta. 1, 2, 20 vezes, tá? Aí vai na outra mão, vai fazer o mesmo trabalho. Procurar o ponto, aqui é para torácica, procurar o ponto e pressionar, tá? 1, 2, 3, solta. 1, 2, 3, solta. No mesmo lugar. Depois você massageia toda a torácica, toda a coluna, esfrega, tá? Esfrega, esfrega a mão, o dorso da mão, né? E olha como estão os órgãos, se está funcionando, porque a torácica tem muita relação com o estômago e fígado. Lado direito, fígado, lado esquerdo, estômago, pâncreas. Então, olha se tem alguma coisa no órgão, se essa dor está vindo da frente do órgão para trás, tá? Valdete. A aplicação de aclata é recomendável em caso de osteoporose? Eu não sei o que é aclata, Valdete. Não sei, realmente não sei. Tá? Então, não posso te dizer se é. Gente, vocês têm mais pergunta aí? Pode aproveitar para perguntar. Quiser participar aqui, a gente vai esclarecendo essas coisas. Você vê como a nutrição é importante, né? Para todas as nossas dores, não é? A base da nossa saúde é movimento, respiração, nutrição, o que a gente põe para dentro da gente, o que a gente come, tá? Cícera, de nada, Cícera. Faz, come bem, cuida de você, tá bom? É isso aí, que aí vai melhorando. Quem tem problema de câncer pode fazer as técnicas orientais? Pode e deve, tá? Pode e deve. Tem um monte de paciente que deita aqui nessa cama com câncer, todos os níveis de câncer, antes, durante, depois. Minha amiga tem câncer, trata com terapias orientais há mais de 10 anos, está aí viva com o câncer dela. Então, vai usar onde você tem o câncer, o órgão que você tem, ou a parte relacionada, você vai usar pontos para aquele órgão, para aquela parte, vai tratar fígado, estômago, rim. Se você está fazendo quimioterapia, que são órgãos que sofrem muito com quimioterapia, né? Então, você vai cuidar dos órgãos para eles aguentarem o tranco da quimio, da medicação, do corticoide, daquele estômago que recebe muita química do filtro do nosso corpo, que é o rim e o fígado, né? Que também acaba tendo que filtrar muita toxina da própria medicação. Então, fazer para imunidade, sistema imunológico, dá para usar terapias orientais sem contraindicação.
principalmente essas que são pontos relacionados. Então, na mão, você trata os órgãos, você, às vezes, você nem vai tocar na região do câncer, você vai tratar no pé, na mão, na cabeça, tá? No braço, não na região onde tem ali o câncer, fez cirurgia, às vezes você não pode mexer ali, tá? E aí você trata em outras partes. Pode fazer sim. Maju Dias, boa tarde. Nesse ponto onde você faz o exercício, a acupuntura está muito inchado e dolorido. Às vezes dá umas fisgadas muito fortes. Qual ponto que é esse? Onde você faz o exercício? Esses pontos da mão, você pode pôr agulha no ponto da mão. Fazer acupuntura aqui para a coluna, tá? E fazer pressão com o dedo, né? Quem é acupunturista pode fazer acupuntura aqui. Tem terapeuta lá no Oriente que usa a acupuntura só na mão. Usa esse método da mão, que veio da Coreia, só com acupuntura, né? Então, não faz pressão com o dedo. Essa parte palmar da mão, ela tem uma inervação muito grande, por causa do nosso tato, igual a planta do pé também, tá? A face plantar do pé. Tem um tato muito grande, então tem muito nervo. Então, aqui a acupuntura dói bastante. Dói de verdade. Na planta do pé também. Mas se você é forte para aguentar dor, pode pôr agulha também desse lado. E aqui dói um pouco menos, tá? Mas pode pôr. Põe a agulha nos pontos do sutiã, quem é acupunturista, muda muito a dor. Muito, muito. Você tem uma dor aqui torácica, põe a agulha aqui no vãozinho dos ossos, nos vales. Muda muito. Dor lombar também, você coloca a agulha por aqui. Dor cervical. Tem médico lá no Japão, médico oriental, médico mesmo, doutor Abo, que eu tenho até um livro dele de imunologia, ele é médico das duas medicinas. Ele põe agulha aqui, ó. Agulha onde eu estava ensinando para o Charles aqui do bruxismo, ele põe agulha aqui em volta da unha. Dói, mas melhora, tá? Pode usar agulha. Dói muito, porque fiz muita acupuntura. Às vezes, quando você tira a agulha também, fica um tempo dolorido o ponto ali, né? Pode fazer manual também, tá? Se puder mais uma pergunta, Cícera. Os pontos para melhorar a visão. É triste ficar com visão turva, grata. É triste. A visão é um sentido que a gente tem dos órgãos do sentido importantíssimo, não é? Hoje a gente precisa tanto da visão, né? Tem que cuidar, tá? Então, tem alguns pontos que melhoram a visão. Nesse método do Carimbuí, você vai tratar Carimbuí na mão, né? Que é o Finger Yoga. Você vai tratar onde é o olho. Então, aqui é o rosto, aqui é a boca, tá? Você vai tratar onde é o olho, que vai ser a ponta aqui do dedo. Os dois lados, a ponta aqui. Aí você deita aqui a mão, pega com o seu polegar e massageia, tá? Para a visão, tem muitos pontos. A gente usa os pontos do fígado e da vesícula para tratar a visão, tá? O que a gente enxerga influencia no nosso fígado, né? Então, e na vesícula também. Então, ó, primeiro vai tratar esse aqui, nos dois dedos, tá? Aí vem para o outro dedo médio, vai tratar a ponta. E aí você trata a ponta dos dois. Esse é um método, tá? No método do shiatsu, a gente usa pontos dos meridianos, do fígado, da vesícula, por exemplo, né? Para tratar a visão. Então, tem um ponto da vesícula que trata a visão, que é bem aqui, acima do olho mesmo, você faz uma linha, tem a íris, né? A íris e a pupila. Aí vem aqui, ó, bem no centro da testa, na direção
da íris, do preto aqui do olho, ou de outra cor também. A íris é a parte colorida do nosso olho. Então, você pega esse ponto aqui, ó, e gira, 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 gira para um lado, gira para o outro, tá? Esse é um ponto da vesícula, bem aqui, ó, no meio da testa. Chama vesícula 14, vesícula biliar 14. Então, você vai fazer esse ponto aqui, ele é um pouquinho sensível, tá? É muito usado para visão. E fazer massagem em volta desse osso aqui, que tem muitos pontos. Esse osso aqui é onde dentro está o globo ocular, né? Então, é a cavidade ocular. Ela é feita por um osso, né? Você já viu o esqueleto, como que é. Então, você vai massagear esse osso. Como? Aqui em cima você vai empurrar para cima, o cantinho para trás, ó, lá para trás. E aqui embaixo você vai empurrar para baixo. Com cuidado, com o olho fechado é melhor, ó. Então, aqui para baixo, aqui para trás. E toda a parte desse osso aqui, que é a testa, né? Que a gente chama de osso frontal. Aí você vai e empurra ele para cima, ó. Para cima, para cima. Faz massagem nessa cavidade ocular. Aí tem um monte de exercício para visão que você pode fazer. Monte, monte, monte. Tirar açúcar para a visão. Parece que não tem relação total. O açúcar piora a visão. E fazer exercício simples. Você fica muito aqui no celular. Você vai fazendo aqui, assistindo minha live, participando. Muito obrigada por você participar. Cícera, aí você sai da live, desliga esse celular, vai na varanda e olha longe, longe, na janela, olha longe, longe, longe. Então, olha perto, olha longe. Quem está muito tempo no computador, dá um break, vai lá fora e olha longe. E ainda por cima, faz uma reboladinha, ó, que é soltar a lombar. Então, você vai lá, olha longe, lá fora. Eu faço isso lá em casa, estou escrevendo no computador. Aí gira, ó, gira o quadril, tá vendo? Gira para um lado, olhando longe, gira para o outro, tá? Isso para quem fica muito tempo no computador. Gira o quadril, porque depois fica com dor lombar. Aí vai para um lado o corpo, vai para o outro, ó, olhando longe. O mais longe que você puder. Né? Aqui em São Paulo a gente não tem horizonte, né? Se eu abrir essa janela aqui, olha, está um outro prédio ali. Procura horizonte, olhar longe no horizonte, tá? Porque olhar perto, olhar longe, olhar perto, olhar longe é um exercício para a visão. E tem os óculos, tá? Inclusive eu produzo óculos aqui no Oquido, aquele óculos furadinho que você compra e o olho faz um exercício só de usar o óculos, ele tem que enxergar naquele furinho. Então, ele faz o exercício de focar. Mas está muito ligado ao fígado, a visão, tá? Melhorar o fígado, então, melhora a visão. Tratar os pontos do fígado, esse aqui é um ponto do fígado. Tratar o finger yoga aqui, na pontinha, ó, no olhinho aqui, tá? E tirar coisas que fazem mal para o fígado, que piora um pouco a visão, tá vendo? Ficou vermelho, tem que apertar bem. Queda de cabelo tem ligação com qual disfunção do corpo? Agradeço, se puder responder. Tá. Queda de cabelo é assim. A gente pode cair o cabelo pelo estresse. É muito comum. Vendo óculos. Depois as meninas te passam aí onde que vende o óculos, Cícera. Queda de cabelo é assim, ó. Recentemente, os cientistas descobriram que a gente tem umas glândulazinhas, umas bolsinhas, na onde nasce o cabelo, que produz cortisol, que é o hormônio do estresse. Então, quando a gente está muito estressado, o cabelo cai, não é? É que essa bolsinha, ela é tipo uma vesícula, ela tem uma bolsinha, ela produz aqui o cortisol e ela solta o cortisol ali, na onde
é a raiz do cabelo. E aí cai o cabelo pelo estresse. Essa é uma situação. Aí você vai lidar com o estresse. Vai tratar o estresse. Outra situação muito comum é tireoide. Se é Hashimoto, se está muito baixa a produção dos seus hormônios tiroidianos, também cai cabelo, né? E outra coisa hormonal, se a gente tem alto nível, o homem que tem alto nível de testosterona fica careca, tem a calvície masculina, porque aumenta muito a testosterona. A mulher, quando ela entra na menopausa, cai o estrógeno e a testosterona fica um pouquinho, mantém, mais que mantém do que sobe, mas cai o estrógeno. Então, ela cai também cabelo na menopausa, uma das causas. Mas o que mais a gente vai cuidar para queda de cabelo é o intestino delgado, tá? Que é esse intestino depois do estômago que você comeu aqui, encheu o estômago, o alimento vai passar no intestino delgado, que é aquela mangueirinha longa, com 6 metros de comprimento, cheia de vilosidades para absorver o que você come. Se o intestino está sujo, não absorve nutriente. Então, tem que primeiro limpar o intestino para absorver nutriente. Não adianta ir lá comprar aquela fórmula caríssima, né? Que aí até o cabelo cai com o preço da fórmula de dermatologia, de farmácia manipuladora, que vai fazer a fórmula com minerais, vitaminas e tudo. É importante, pode tomar, é caro. Mas se o seu intestino está sujo, você não absorve. Se o seu intestino está entupido lá, colado de farinha branca, aquilo que eu falei aqui, se você não come fibra, você come arroz branco, pão branco, docinho, bolinho, né, salgadinho, você vai grudar a parede do intestino. Aí aquela fórmula que você tomou passa direto. Você urina ela. Sai na urina e sai nas fezes. Tem médico que faz exame de urina para ver que você está urinando tudo que você está comendo de bom, tá? Então, limpa o intestino. Intestino delgado tem a ver com queda de cabelo, tá? Limpa o intestino delgado, faz ele funcionar bem, come fibras para ele estar bem limpinho. Aí você pode comprar uma fórmula de minerais e vitaminas para você absorver mais. Vai comer melhor também, né? Porque a gente tira aquela camada. Eu falei na última live aqui. Quem não viu, assiste a última live, que eu falo de intestino com alimentação, de farinha branca, de tudo. Você tira a proteína, tira a fibra, tira tudo e come o amido do trigo, do arroz, tá? Do pão, da massa. E aí você quer que o cabelo não caia. Não tem como, vai cair. Tá tudo sem nutriente, o intestino tá colado, não absorve. Aí você gasta uma fortuna com médico, com remédio, e continua caindo o cabelo, tá? Então, limpa intestino delgado, limpa. Aí você vai atrás de dermatologista, de fórmula, ou não, vai comer melhor, entende? Tem gente que não quer tomar, então não toma, come melhor. Põe o nutriente no prato lá, come comida orgânica, sem química, tá? Faz a própria comida, dá um trabalhão fazer comida, tá? Tem que comprar, tem que lavar, tem que fazer, né? Mas é melhor você cuidar da alimentação do que depois você ficar tendo que gastar com remédio, entendeu? Vale a pena cuidar da alimentação, porque tudo está ligado. A gente falou de artrose, está ligado com isso, ansiedade, tá? Vê a live da quem não viu da quarta-feira passada, que eu falo da serotonina, que é produzida no intestino, tanto que é importante o intestino estar saudável, até para o nosso humor, para aquilo que eu falei hoje no começo da live, para a nossa alegria de viver, para acordar igual passarinho cantando quando amanhece o dia, não é? Então, precisa limpar o intestino. Aí vai melhorar também o cabelo. Você vai fazer isso e depois você vai me dar notícia, tá bom? Bom, gente, então hoje a gente encerra por aqui. Obrigado pela participação de vocês, tá? Muito carinho mesmo que eu tenho por vocês que estão aqui me acompanhando.
tá? O contato onde comprar o óculos, Cícera, é o seguinte. Aqui no Instagram, você vai lá na bio, tem escrito loja. É a loja do Okido. Okido é a minha escola, que esse lugar chama Okido, que é o nome do Ok lá do Japão, que eu estudei com ele. Do é caminho, caminho do Ok, Okido. Então tem a loja do Okido aqui no Instagram. Você entra lá, tá a loja, tá? Senão você passa um direct aqui pra gente, que a gente também vende pelo WhatsApp, vende pela loja, como você achar melhor, tá? Aqui a Milena, a Lívia, que trabalha aqui comigo, elas vão te receber muito bem, tá, Cícera? Deixa elas falarem também com você, tá? Então, um abraço para vocês, um beijo, bom fim de dia, boa tarde, tá? Fiquem bem.